nós temos dois músicos que você provavelmente conhece. A Bruna e o Fernando já estiveram aqui trazendo muito rock and blues com a banda Luigi os Pirandellos. Mas dessa vez eles vieram com uma pegada de jazz e, gente, tá sensacional. Tá muito gostoso de curtir o som. Então confere aí. Ain't got the change of an echo. Ain't got no bones in my shoes. Ain't got no face to tickle. I ain't got nothing but the blues. Ain't got no coffee that's working. Ain't got no winnings to bruise. Ain't got a dream that is working. I ain't got nothing but the blues. When trumpets flare up, I keep my hair up. I just can't make it coming down. Believe me, papi, I can't get happy since my ever-loving baby left town. Ain't got no rest in my slumbers. Ain't got no feelings to bruise. Ain't got no telephone numbers. I ain't got nothing but the blues. Na verdade, começou em parte por causa da banda, né? A gente começou a tocar junto com a banda. A gente tocava um pouco de rock, um pouco de blues, e aí o Fer sempre passava algumas sugestões de álbum, de cantoras que ele achava interessante eu escutar. Falava, seu timbre parece com essa cantora, então escuta. E um dia ele me passou um álbum da Ella Fitzgerald com o Joe Pass. E aí eu ouvi e falei, gente, era mais ou menos isso que eu tinha vontade de fazer assim, quando eu era mais nova e aprendi a tocar violão, né? E a gente começou a conversar e ele, brincando, tirou algumas músicas. Eu também, algumas eu já conhecia, outras eu fui aprendendo. E a gente falou, vamos levar isso para frente, né? Vamos fazer um projeto. E o que era bacana era que era um projeto muito diferente do que a gente já fazia com a banda, né? Então a gente falou, acho que é interessante pensar em um duo, né? Já, o formato já era diferente, com músicas diferentes e um estilo que a gente também tinha interesse de fazer, né? E foi mais ou menos assim, foi um pouco na brincadeira e um pouco na vontade mesmo de fazer um outro projeto com outro formato, assim, muito diferente do que a gente já vinha fazendo com a banda. Escola musical sempre foi o rock mais pesado, principalmente então, assim, anos 60, 70, então Cream, Black Sabbath, Deep Purple, esse pessoal aí. Mas chega um momento que, por mais que você goste de um estilo específico, se você quer expandir seus horizontes musicais, você naturalmente acaba procurando outros gêneros, outros tipos de música. E mesmo pensando nos guitarristas dessas bandas que eu gosto, então Eric Clapton, Ritchie Blackmore, esses caras, quando você começa a ouvir um pouco com um pouco mais de atenção, o fraseado deles, o jeito como eles improvisam os solos, você percebe no fim das contas que a influência deles não é só blues, como normalmente as pessoas tendem a achar. Então blues vem do rock, é verdade mesmo, né? Tem essa influência, mas não só. E eu acho que foi por intermédio de algum conhecido, de algum amigo, que eu fui chegando a outros guitarristas que não tinham nada a ver com heavy metal. Então, por exemplo, Aldo Meola, John McLaughlin, esses caras. E por causa desses, é uma cadeia, né? Então é uma corrente. Então, assim, um músico leva a outro, que leva a outro, porque você acaba pesquisando as influências.
E aí eu cheguei 2 nomes do jazz específicos que eu gosto muito ainda hoje, que são o Wes Montgomery e o Joe Pass, que são 2 guitarristas que desenvolveram muito um estilo de música, um estilo de tocar que tecnicamente a gente chama de chord melody, que é basicamente tentar fazer os solos junto com os acordes, tentar se acompanhar enquanto sola, né? No contexto de uma banda de rock, por exemplo, você tem a cozinha, baixo e bateria, criam ali aquela harmonia musical para o guitarrista e para o tecladista normalmente solarem, improvisarem. E na verdade eu percebi que esses 2 guitarristas eles tentavam fazer isso, até mesmo por força das circunstâncias, né? Conseguiam solar e se acompanhar. Isso começou a me interessar demais, porque eu falei, nossa, né? Isso é uma coisa de outro mundo, né? Parecia para mim, ainda parece um pouco, na verdade. E eu comecei a ouvir muito esses caras e a tentar estudar essa parte harmônica deles, que é muito mais complexa. E acabei chegando num desses discos que a Bruna citou, que era o Joe Pass, tocando com a Ella Fitzgerald. Então, basicamente, a Ella Fitzgerald cantando lindamente, como ela sempre faz, e o Joe Pass fazendo o resto, né? E fazendo todo o resto significa tocando os acordes, fazendo os solos quando a Ella Fitzgerald não estava cantando, e ainda fazendo as linhas de baixo, né? Aí você pergunta quantas mãos tem esse cara, né? E você percebe que ele tem 2, como todo mundo, então, né? Como as pessoas. E aí você fala assim, nossa, interessante isso, vou começar a estudar com mais afinco. E aí, por causa da banda mesmo, né? Como a Bruna contou, eu passava os discos para ela, mas pensando no Luigi Pirandello, né? Falava, olha, o seu timbre de voz lembra muito essa cantora, então de repente você gostaria de pegar essa ou aquela inflexão de interpretação assim para colocar nas músicas. E aí a gente acabou descobrindo nos intervalos de ensaio assim que eu já sabia tocar alguma coisa, eu aprendi a cantar essa música essa semana, legal, vamos brincar. E as brincadeiras começaram a ficar bem sérias, né? E aqui estamos, né? Então tem sido bem interessante, bem divertido fazer esse projeto, na verdade. Never be to you is a darkness that you know, and this regret I got accustomed to. Once it was alright when we were at a high, waiting for you in the hotel night. I knew I hadn't met my match, and the moment we could snatch. I don't know why I got so at that. It's my responsibility, and you don't want nothing to me but to walk away. I have no capacity. He walks away, the sun goes down. He takes the day, but I'm drowned. And your way, my deep shade, my tears dry on their own. I don't understand, why do I trust a man when there's so many bigger things at hand? We could have never had it all. We have to drift a wall. So this is an inevitable withdrawal. So if I'm watching up to you, perspective pushes through. I'll be so man and other woman soon. Can I play myself again to be my own best friend? Now fuck myself in the hand, the stupid man. He walks away, the sun goes down. He takes the day, but I'm drowned. And your way, in this deep shade, my tears dry on their own. So we are history, the shadows covers me, the sky above ablaze. He walks away, the sun goes down. He takes the day, but I'm drowned. And your way, in this deep shade, my tears dry on their own. I wish I could say no regrets, with no emotional depths, as we kiss goodbye, the sun sets. So we are history, the shadow covers me, the sky above ablaze, all I'll ever see. He walks away, the sun goes down. He takes the day, but I'm grown. And your way,
essa foi a única concessão que a gente ainda pensou em fazer, assim, né, com relação ao projeto. A gente ainda não inseriu músicas de bossa nova, né, oficialmente no projeto, mas a gente já andou ensaiando uma coisa ou outra. Mas, sim, o Fer pode falar até melhor do que eu. A bossa nova é o nosso jazz, assim, é o jazz brasileiro, né? Se você fizer uma pesquisa, você encontra, inclusive, esse tipo de denominação, bossa nova como jazz brasileiro. Sim, os paralelos existem e são muitos, na verdade. Como a Bruna falou, lá quando a bossa nova estourou mundialmente, como é que a imprensa americana iria vender isso, né? Porque no fim das contas a gente dá nome aos gêneros musicais por uma questão comercial, né? Vender um tipo de música que não tem nome é muito complicado. Então, por isso que os nomes são inclusive muito aleatórios, né? Mas um dos nomes que se deu e ainda é muito usado para se referir à bossa nova é Brazilian Jazz, né? Não é à toa. Tanto que tem um compositor de bossa nova que eu gosto muito, que é o Carlos Lira. Teve uma época que ele se irritou bastante com esse tipo de denominação e ele escreveu uma música chamada Influência do Jazz, não é? Que era basicamente um sambinha, mas aquele samba mais rebuscado, né? mais na levada ali da bossa nova mesmo. E a letra brincava muito, dizia assim, pobre samba meu, foi se misturando, se modernizando e se perdeu. Ele ia desenvolvendo isso, uma canção de protesto, né, como ele mesmo fala. E chegava um momento que ele dizia, coitado do meu samba, mudou de repente, influência do jazz. Não é? Brigas à parte ali, né, entre esses puristas ou não, o fato é que sim, existem os paralelos, harmonicamente principalmente, né? Ritmicamente nem tanto, mas harmonicamente existem muitos paralelos, né? E não é coincidência não. Georgia, Georgia, I hope they through just an old sweet song keeps Georgia on my mind. I said, Georgia, oh Georgia, a song of you comes as sweet and clear as moonlight through the pines. Other arms reach out to me, other eyes smile tenderly, seeing till peace I see the road
Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Olha, com esse som é muito difícil querer entrar no intervalo, né? Mas a gente tem que cumprir a programação. Eu prometo pra vocês que é rapidinho, então não sai daí.